início e vou falar ela ao terminar minha fala. Quem tem que agradecer aqui é o Poder Judiciário. Não são vocês que têm que agradecer o Judiciário. É o Judiciário que tem que agradecer a oportunidade de fazer parte de um projeto como esse. Certo? Como o Everton falou no início, né? Nós temos um projeto Devolver para Reparar, né? Que envolve aquelas prestações pecuniárias, pagamentos de valores, que as pessoas envolvidas em algum delito, algum crime, acabam se comprometendo a pagar para evitar ter um processo, e em alguns casos isso é um efeito da própria condenação, né? O pagamento de um valor. E muitas vezes esses valores ficavam lá guardados em uma conta judicial, um banco, sem nenhuma utilização. E o Judiciário começou a perceber a necessidade de devolver esse valor para quem efetivamente foi prejudicado, que foi a sociedade. Quando se comete um crime, muitas vezes existe uma vítima determinada, mas em outras oportunidades é toda a sociedade que sofre. Sofre a família de quem cometeu o crime, porque muitas vezes educa e vê que aquela educação infelizmente não foi devidamente apreendido pelo filho. Sofre a vítima, claro, a principal e diretamente afetada pelo crime é a vítima. Sofre a sociedade, porque o meio social não fica tranquilo com o crime, né? A gente sabe disso. Se é cometido um crime no meio da rua, todo mundo da rua vai ficar de alguma forma afetado com aquilo dali. Então, esse projeto veio exatamente para a gente tentar diminuir um pouco do impacto desses crimes e devolver para a sociedade um pouco de paz, um pouco de tranquilidade. O Judiciário tem essa missão. Ele tem a missão de pacificar, né? A missão fundamental nossa é essa. É resolver conflitos com a pacificação social. E uma das formas de pacificar é exatamente contribuindo com projetos como esse. Então, o que eu observo aqui é que nós vemos o resultado de um trabalho que vem sendo feito ano a ano, paulatinamente, por abnegados. Como foi falado, o poder público muitas vezes não contribui. E aqui não tem nenhuma crítica ao poder público. A gente sabe que existem limites, né? Eles têm os limites deles de recursos. Mas a falta de uma intervenção do poder público tem que ser suprida por pessoas como essas que fazem parte da Associação Transformando Vidas. E eu vejo que, como até Marinho falou aqui, eles não estão aqui para preparar esportistas, né? Eles estão aqui para preparar cidadãos. E eu percebo isso. Rapidamente aqui você percebe que existem já valores plantados em cada um. E é isso que é fundamental. Transmitir valores, né? Preparar cidadãos. Foi até citado o caso aqui de jovens que tinham interesse de jogar futebol, também tinha, né? Não tinha o talento, infelizmente, mas tinha interesse de jogar futebol. E caminhei por outra área, né? E vocês estão caminhando também por outra área, embora a educação física também seja voltada para a atividade esportiva. Mas você percebe que o resultado desse trabalho está sendo paulatinamente construído. E pouco a pouco, com dificuldades, a gente sabe que as dificuldades sempre vão existir, mas pouco a pouco vocês veem que estão crescendo. Então você vê que começou com um projeto pequeno, e aí foi caminhando para outros projetos, e hoje já vai começar um tênis de mesa, e a gente percebe que a associação daqui a pouco não tem, mas isso aqui vai ficar pequeno para vocês. Já está pequeno, né? Então, o que é que eu posso dizer para vocês? O Judiciário continua com as portas abertas para ajudar no que for preciso, né? Para obter esses recursos. O Marinho já sabe o caminho, o pessoal da associação já sabe o caminho. É cadastrar o projeto, a gente aprova e depois verifico o resultado. E é isso que eu estou vendo hoje. Eu fico muito feliz, muito agradecido, como eu falei, agradecendo no final, vou agradecer agora, muito agradecido por estar vendo o resultado de um trabalho, estar vendo aquilo que a gente só vê no papel. Muitas vezes o juiz e a equipe fica muito presa ao fórum, né? E não sai. E quando a gente sai e vê o resultado de um trabalho, porque a nossa participação é pequena, a participação principal é de vocês aqui. A nossa participação é ínfima. É aprovar o projeto e acompanhar o resultado. E aprovar a prestação de contas. É isso. Mas o principal é feito por vocês.
E nos dá muita felicidade e muita gratidão ver que vocês estão cumprindo aquilo que prometeram quando chegaram lá na porta do fórum e entregaram o projeto. Então, eu agradeço demais nos ter convidado para esse evento de hoje. Agradeço demais por estar fazendo isso. A gente vê a mudança no meio social. A gente vê pequenos valores plantados que poderão, no futuro, nos dar uma mudança nessa sociedade que hoje ainda é muito complicada, que a gente sabe que tem muitos problemas, mas que eu tenho certeza que se cada um aqui der sua contribuição, como vem sendo dado pela Associação Transformando Vidas, nós teremos sim um futuro melhor. Então, agradeço o Poder Judiciário do Rio Grande do Norte, através do Fórum Quirinize Floresta, agradece sobremaneira a participação, o convite e o empenho de vocês nesse projeto. Estamos de portas abertas, sempre que precisarem, poderemos e tentaremos ajudar no que for possível. Muito obrigado a todos. Uhul! Eu só peço desculpa a todos que é muita coisa e a gente não escreve no papel, sai do coração. Eu queria que você levantasse aí o professor Lino e os alunos que